Fala pessoal, sou o Bob Marques. Dessa vez a gente tá aqui na Ponte Sumaré de novo. Tá tendo um evento aqui de inclusão com a galera que tem alguma deficiência para mobilidade reduzida. Então eles vão fazer o evento aqui de rapel, tirolesa e rope jump. Já tem uma galera chegando aí. As duas equipes estão aqui, a equipe da Jump e a equipe da Friends. Então fica ligado aí que hoje o dia vai ser da hora, vai ser massa. Vou pegar uns takes bacanas pra vocês aí. E acompanha. E quem ainda não segue, vai ficar aqui embaixo nas descrições pra vocês aí o Face e o Instagram da galera, beleza? Vamos nessa, valeu, falou aí, se divirta aí. Kelvin Rodrigues Nogueira, tô lá do Vilagio da Laje, Jardim Ângela, Zona Sul. Vim aqui só pra pular daqui dessa ponte e o coração acelerar, meu. Tá certo. Com Adventure. Jean da Friends Adventure, a gente está aqui toda quarta-feira das 19 às 23. Três, dois, se joga, moleque! Sejam bem-vindos, meu nome é Wesley, representante da equipe Friends Adventure. Estamos participando e promovendo mais uma inclusão social aí para a galera que tem deficiência. Está praticando atividade vertical e radical. Salve, salve, galera! Sou a Renata, faço parte da equipe Friends Adventure e hoje a gente está com o Friends Inclusão. Galera com deficiência auditiva, física, fala com a gente hoje. Temos atividade tirolesa, rapel e o pêndulo. Lembrando, toda quarta-feira, a partir das 19 horas, Friends Adventure da Ponte Maré. Vem com a gente! Da Jump Turismo de Aventura, praticante de rapel e rope jump há 2 anos. Estou aqui para convidar vocês a participarem desse esporte incrível que é o rope jump, quartas-feiras, a partir das 5 horas da tarde até as 11 horas da noite, na Ponte Sumaré, linha verde do metrô. Permite-se aventuras. Vamos nessa!
Opa, a galerinha chegando em massa aí, hein? Mais dois. Vai, Jay! Oh.